Site Meia Guarda, estamos em Acaraú, 6º GSF, Guerreiros Champions Fight. Ao meu lado, o Aflânio Pereira, organizador do evento. Diga-se de passagem, tem que falar, hein? Nunca vi um evento com a torcida tão agitada, emocionante, emocionante o evento. A torcida não parou de gritar um minuto, né, Aflânio? Comenta pra gente aí, faz o balanço do evento aí. Rapaz, você vê aí todo mundo com o coração na mão, é todo mundo comparece, é gente de Camucinha, é de todo canto, né, mano? Aí a gente tem uma organização, toda organização, mas a gente fica nervoso com tudo, né? Com tudo isso, entendeu? E quero agradecer aí o 76 Guarda, o público que compareceu, os atletas que fizeram seu papel, entendeu? É isso aí, muito obrigado. Eu quero que esse evento cresça mais e mais. Quero agradecer o mestre Clênio, o mestre Guerreiro, que comparece sempre para me ajudar, entendeu? E essa equipe só tem a crescer, esse evento só tem a crescer. E esses patrocinadores que ajudaram, como Amigo Construções, Sonho de Criança, RR Eventos, Postos Freitas e outros mais aí, entendeu? Pô, e as lutas, hein, cara? O que você tem falado? Só lutão mesmo. Lutança de tirar sangue na galera. Você viu aí, só lutão, o Neumo Destruidor aí compareceu, representou a cidade de Acaraú, entendeu? Você viu que uma luta daquela emocionante, torcida de um lado, torcida. Isso é que faz a diferença do MMA, entendeu? Boa. Quer agradecer mais alguém? Quais os próximos planos aí? Quando vai vir a próxima edição? Vamos sentar e vamos rever isso aí para poder botar tudo em ordem, entendeu? Quero agradecer aqui ao público que compareceu do Acaraú. Tá tudo ótimo, último, aí, tudo bem, tá tudo ótimo, deu tudo certo. Beleza. Foi o Aflânio Pereira, organizador aqui do 6º GCF.